A gente sabe o quanto é importante levar uma vida saudável. Por isso, toda quarta e quinta tem frutas e verduras bem fresquinhas e de qualidade no Bonanza. Confira as ofertas. Laranja pera, R$ 1,29. Laranja poncã, R$ 1,99. Macaxeira, R$ 2,19. Batata inglesa ou maçã nacional, R$ 3,19. Inhame, R$ 5,49. Agora no Bonanza é assim. Toda quarta e quinta verde pra você. Tudo de bom, fresquinho e barato. Afinal, o Bonanza tá bem aqui.